Graça e paz, amados. Aqui quem fala é o apóstolo Eliseu Lustosa e começa agora o meu, o seu, o nosso devocional diário de oração, o programa Comunhão e Oração, que é transmitido aqui na Rádio Cultura, na cidade de Itaberaí, Goiás, transmitido também pela Rádio Nova Betel aqui em Aparecida de Goiânia, Goiás também, e transmitido para o Brasil e para o mundo todo através do Facebook e através do YouTube. E que Deus possa abençoar a sua vida, meu irmão, que Deus possa abençoar você também, minha irmã, que o Senhor, Ele abra as janelas do céu, libere sobre mim, sobre vocês, sobre nós, as bênçãos sem medidas, em nome do Senhor Jesus. E nós iremos aqui então para mais um dia dessa campanha de oração, saindo do vale de ossos secos. Estamos o quê? Profetizando o fim deste vale na nossa vida. A pergunta que eu te faço é: qual área da tua vida você percebe que está vivendo esse vale de ossos secos? O vale de ossos secos representa tudo aquilo que traz morte, né? Existe a morte financeira, a morte no casamento, a morte na saúde, né? Que as enfermidades, as doenças podem nos levar à morte física, né? Literalmente. Ou seja, estamos profetizando dentro desse vale de ossos secos vida, restauração, prosperidade, cura, felicidade, vida. Vida é vida, irmãos. Então eu convido você agora, que ainda não é inscrito, a se inscrever nesse canal, caso você não é inscrito. Ativa, meu irmão e minha irmã, o sininho das notificações. Você que está aqui no YouTube tem que ativar o sininho das notificações. E quando aparecer para você para ativar as notificações, seleciona que você quer receber todas as notificações. No Facebook é a mesma coisa, você segue a nossa página ou curta a página e também ative as notificações da nossa página no Facebook, para quando a gente postar um vídeo aqui ou entrarmos ao vivo numa live, você será notificado aí, tá bom? E vai ser bênção, porque esse conteúdo ele está abençoando muitas pessoas. E você que nos ouve pelas rádios, nos procure tanto no Facebook como no YouTube. Digita aí Apóstolo Eliseu Lustosa ou apenas Eliseu Lustosa que você me encontra com facilidade. Você vai encontrar os nossos canais e você se inscreva que em todos nós estamos postando essas orações. Fechou? E quem está aqui no YouTube e no Facebook, já marca o seu joinha, o seu gostei, deixa o seu like e vamos para o primeiro momento de oração agora. Nesse primeiro momento de oração, você vai orar juntamente comigo e depois eu vou orar por você e você também vai orar daí. Mas vamos para o primeiro momento de oração. Ore comigo, vamos lá? Diga assim, ó: Senhor Jesus, eu me coloco agora na tua presença. Eu entro nas dimensões espirituais através do novo e vivo caminho chamado Jesus Cristo. Tu és o caminho nesta encruzilhada que eu me encontro, nesta situação que eu estou vivendo. Eu quero ser direcionado pelo Senhor para um caminho de vitória. E sei que a fé e o exercício da fé, a oração, ela tem os seus efeitos e efeitos de bênção. Eu me coloco agora diante do mundo espiritual para profetizar que haja um reboliço na minha vida, que haja agora a manifestação dos quatro ventos. Venha do sul, do norte, do leste
e do Oeste. E neste ponto de encontro, a glória de Deus se manifeste com vida na minha vida. E neste vale de ossos secos, então eu profetizo, haja ressurreição e vida. Na área amorosa, haja vida. Na área financeira, haja vida. Na saúde física, mental, emocional e espiritual, haja vida. Na minha família, haja vida. Na minha vida espiritual, haja vida. Senhor, o vale de ossos secos representa como está a nossa vida. E eu não quero mais viver ou estar nessa dimensão de derrota e de fracasso. Eu declaro, em nome de Jesus, que hoje, agora, eu estou saindo deste vale de humilhação, de morte, de decepção, de escassez, de maldição, de aprisionamento espiritual por causa de feitiçarias, bruxarias e toda a obra do diabo. Eu declaro, saindo, eu estou saindo do vale de ossos secos e declaro a bênção e o milagre em nome de Jesus. Amém e amém. Aleluias, glória a Deus, que bênção, né? Meus queridos, nós vamos para o segundo momento de oração, mas eu quero falar para vocês. Vocês viram aí no canal, aí serve para quem está no YouTube e no Facebook que eu vou falar agora, né? Você viu que no canal e também aqui na página no Facebook nós estamos colocando os cortes dessa campanha? O que são os cortes? São vídeos menores, especificando cada uma das áreas, tá? Você pode assistir o vídeo completo, que sempre será o primeiro a ser postado, e depois de algumas horas nós estamos colocando aí para ser postado também os cortes. Os cortes são o quê? É o mesmo vídeo, só que cortado. Cortado como? Especificando cada área, porque aqui nós oramos por todas as áreas da vida. Então, nós estamos especificando esses cortes. Você pode, ao invés de às vezes assistir o vídeo completo, você pode assistir só o corte da qual você necessita. Você entendeu? Aqui nas descrições abaixo estará todas as playlists de todos os cortes, a partir de agora, tá? Você vai ver aí, cortes, aí tem entre parênteses, vida financeira, tal, saindo do vale de ossos secos, aí tem um link. Cortes, tal, vida amorosa, aí você procura o corte que você quer e faz a oração. A campanha vale assim também? Com certeza. Você pode fazer a campanha só assistindo os cortes também. Ou continuar tradicionalmente e assistindo todo o vídeo, toda a programação. Você é que decide aí. E eu peço até vocês que assistam tudo, na verdade. Que quanto mais audiência a gente tem aqui nas redes sociais, melhor, né? Melhor para o nosso canal, para o YouTube e o Facebook divulgar mais. Então, se você quiser compartilhar essa campanha com as pessoas, compartilhe os cortes ou compartilhe mesmo o vídeo inteiro. Não tem problema, certo?
Já marcou joinha? Já marcou gostei? Já deixou o seu like aí no vídeo? Você que está nos acompanhando aqui pela Rádio Nova Betel, pela Rádio Cultura na cidade de Itaberaí, eu lhe pergunto, você já se inscreveu no nosso canal? Então venha se inscrever, procure no YouTube Apóstolo Eliseu Lustosa, que você nos encontra com muita facilidade, tá bom? E venha participar, inclusive encontrar outros conteúdos que não vão ao ar aí na rádio, tá? Venha para você fazer parte dessa família que está crescendo, cada dia que passa está se tornando maior. Eu estou juntando aqui uma galera de intercessão, vamos dizer assim, um grupo de intercessão, um exército de batalhadores, daqueles guerreiros que luta através da oração. E você é muito bem-vindo. Certo? Agora, dito essas coisas, nós iremos orar. Vamos entrar dentro dessa dimensão espiritual do Vale de Ossos Secos e fazer o quê? Profetizar. Meu irmão e minha irmã, não espere só que eu profetize, que eu ore. Abra essa boca ungida aí, por favor, e comece a profetizar o milagre, o sobrenatural. Vamos orar? Senhor Deus, esse momento, Pai, eu quero em mais esse dia de oração apresentar o teu filho e a tua filha que está aqui orando juntamente comigo. Entramos agora dentro dessa dimensão espiritual chamada Vale de Ossos Secos. E nós estamos aqui para profetizar que sairemos dessa dimensão de trevas, de morte, essa dimensão ruim, porque entraremos em uma nova fase. Estamos aqui para profetizar vida, Senhor, e hoje eu estou com o meu espírito aqui cheio para profetizar. E eu vou profetizar isso em todas as áreas, hoje. Vou começar pela vida amorosa. Diante deste vale de ossos secos, eu quero profetizar, além da vida, eu quero profetizar na tua vida, meu irmão e minha irmã, você que me acompanha aqui nessa oração, um milagre absurdo. Absurdo. Olha a expressão que eu estou usando. Absurdo. Vai acontecer algo que você vai falar, meu Deus do céu, você vai se assustar. Porque é forte o que Deus manda eu profetizar aqui. Todo esse clima pesado de briga, de discussão, toda essa circunstância ruim, toda essa problemática que se estabeleceu no teu relacionamento, no teu casamento, todos os conflitos, feitiçarias, encantamentos, bruxarias, inveja, é neste vale de ossos secos, na vida amorosa que você está vivendo, que eu quero profetizar o absurdo. Haverá transformação já, a partir de hoje. A partir de agora, é neste exato momento agora, eu digo, venha, vento dos quatro cantos, e sopra neste vale amoroso, e começa a trazer vida. Vai ser tão absurdo que Deus começa a fazer agora, que você vai se assustar. Eu quero profetizar que esse amante vai ter nojo. Esta amante vai ter nojo, que vai acabar essa interferência dos familiares que torce contra o teu relacionamento. Esta mente deste esposo que está virada, ela vai ser liberta agora. Não sabe esse clima que vocês vivem? Briga por qualquer coisinha? Um tem raiva do outro, falta se matarem, vamos dizer assim. Quando está longe é uma saudade, quando está perto é briga toda hora por qualquer coisa. Tomou nojo, esfriou na intimidade. Eu quero dar uma ordem agora a esse espírito maligno. Bate em retirada, solta o esposo e a esposa. E quem está orando pelo noivo, pela noiva, pelo namorado ou pela namorada,
vai soltar também e vai embora. E neste vale de infidelidade, de vida triste, abatida, de relacionamento destruído, chorabacantoromassá. Oh, Espírito de vida, levanta agora e restaura tudo, Senhor. E toda a obra do mal, de feitiçaria, é quebrada agora. Senhor, entro também nessa dimensão espiritual do vale de ossos secos para profetizar o absurdo na vida financeira. Hoje essa pessoa olha para a sua vida financeira, para o trabalho, para a profissão, para a empresa, para situações que podem trazer recursos financeiros e não está vindo esses recursos. Causas que estão travadas, um imóvel que está para ser vendido não vende, ou alugado e não aluga. Algo que vai trazer um fluxo financeiro que está parado hoje. Alguns podem até dizer, já desisti, já morri, já sepultei, já está morto. Pois Deus chamou você para essa campanha, para esse propósito, para essa oração, para este vídeo, para essa programação, para ressuscitar. Eu invoco agora vento que vem dos quatro cantos, sopra vida agora na vida financeira deste homem e dessa mulher. Vai quebrando agora, não, que haja não apenas um vento, mas que haja um turbilhão, um reboliço. E haja multiplicação, provisão financeira, haja promoções, portas comecem a se abrir. Chorabacantorobassá. Demônios que amarram, que trancam, comecem a ser destruídos agora. E as obras quebradas, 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 quebradas. Demônios enviados, demônios lançados, demônios que andam de geração em geração, perpetuando miséria, pobreza, dívida, falência, cessem agora. No estudo nós falamos, Senhor, que o vento ele leva o gafanhoto para longe. O gafanhoto é representado na Bíblia como o espírito que devora as finanças. O povo na época vivia de agricultura, pecuária. E os gafanhotos eram uma ação para destruir o financeiro. Hoje existe o gafanhoto espiritual que age com pequenos prejuízos, com dano ali, com perdeu alguma coisa aqui, outra ali, vai indo, quando de repente vê, nem percebe, não tem mais dinheiro, não conseguiu fazer quase nada, ou não fez nada, e o dinheiro, ó, se foi, isso cessa, esta praga cessa na tua vida hoje, então recebe agora, prosperidade, fluir financeiro, recebe a manifestação da glória de Deus na tua vida financeira agora, e esse vale, ele seja destruído da tua vida. Hoje você sai desse vale para entrar numa dimensão de prosperidade, riqueza, restauração, restituição, multiplicação, crescimento financeiro. Então recebe em nome de Jesus. Senhor, eu entro nessa dimensão espiritual, chamado Vale de Ossos Secos, para profetizar, para declarar o absurdo, tarabacantoromassá, o absurdo na família e também na vida espiritual. Senhor, essa pessoa que clama por sentir a presença de Deus, esfriou. Esse homem, essa mulher, esse pastor, esse obreiro, essa obreira, que quer um avivamento, quer os dons. Ou essa pessoa que está tomada pelo pecado, não tem força para sair do pecado, não tem força para voltar para o Senhor, para ir para a igreja, para buscar, para ler a Bíblia, para orar.
a vida espiritual está destruída. Ele se sente preso, ela se sente presa. Que na vida espiritual dessa pessoa haja um destravar, um destruir, só que destruir as coisas malignas. Toda a fortaleza do inferno que tem prendido você, eu profetizo quebrado, destruído. E a força de Deus vem sobre você agora, uma sede, uma vontade de buscar, de orar. Vem um renovo agora, até para você ser renovado nas línguas desconhecidas, nas línguas estranhas. Recebe um bálsamo para a tua alma agora. Tarabacantorobassu. Na tua família, eu profetizo dentro desse vale de ossos secos. Esse que está no crime dando trabalho, esse ou essa que está envolvido com pecado de prostituição, é lesbianismo, homossexualismo, adultério, pornografia, pedofilia, toda essa prática sexual de orgias, toda prática sexual, Deus está colocando nojo nisso agora e libertando, recebe agora dentro desse vale de ossos secos, o absurdo de Deus está se manifestando na vida dessas pessoas que você ora. E se você fala, não é para mim, então recebe para você agora. Seja livre e saia dessa dimensão de trevas. Mas, Senhor, visita essa casa, essa família que tem sido destruída. Quanta idolatria, quanta feitiçaria. Quantos históricos de fracassos nos casamentos, enfermidades que se repetem, que passam de geração em geração. Hoje a gente já sabe que existe uma predisposição genética para herdar as doenças dos antepassados, da linhagem familiar. Senhor, não aceitamos nada disso. Queremos a herança remida pelo sangue de Jesus. Tomamos posse dela. Espírito Santo de Deus, eu quero determinar agora, profetizar neste exato momento, a manifestação da glória de Deus nessa família, salvando, restaurando, transformando e mudando a história desta família. Eu quero que você profetize aí, meu irmão, minha irmã, com fé, com vontade, com força. Diga assim comigo, ó. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Diga, eu e minha casa serviremos ao Senhor. Vai com fé. Repita com fé, porque o inferno está sendo quebrado hoje. E a tua família, tu vai ver, eles vão começar a procurar o Senhor. Uma sede, uma vontade, um desejo de ir para a igreja, de buscar a Deus, de mudar de vida, de dizer assim, eu não quero mais essa vida, eu não quero mais viver nisso, eu quero Deus. Uma fome de Deus que você nunca viu na sua família está se estabelecendo agora. Recebe! Venha, vento. Vento dos quatro cantos. Sopra vida nessa família. Vida nessa família. Senhor, não posso deixar também de entrar nesta dimensão. Eu entro dentro desse vale de ossos secos que esse homem, essa mulher está vivendo na sua saúde. Enfermidades, doenças. Doenças nos ossos, na pele, na carne, na junta, nos nervos, nas articulações. Doenças emocionais, tristeza, angústia, solidão, depressão, medo, pânico. Doenças psicológicas, psicossomática, Alzheimer, Parkinson, histeria, esquizofrenia, bipolaridade, demência. Todo tipo de enfermidade e doença de ordem física, de ordem emocional ou psicológica. É dentro desse vale de ossos secos que eu invoco. Venha vento dos quatro cantos. Comece a soprar. E sopra levando para longe todo espírito de doença e de enfermidade. Eu convido você agora que está sentindo dor, que tem um nódulo, que tem um caroço, que tem um mioma, que tem um cisto, que tem algum parente internado, que está com uma pessoa que precisa de milagre. Se você é para você, coloca a mão onde está a dor, o caroço, o nódulo.
Se é alguém, levanta uma das suas mãos aí e fale o nome dessas pessoas. Esses ventos, eles vêm dos quatro cantos e se encontram. Você está aí na encruzilhada do poder, da glória. Hoje, esse dia, é o dia que os anjos se encontram para manifestar a glória e o milagre acontecer. Eu declaro agora o milagre absurdo na saúde. Em nome do Senhor Jesus, seja curado agora. Que desapareça cirurgicamente, como alguém veio e tirou com a mão. Não é assim que a gente diz aqui no Brasil? A expressão alguém como se alguém tirou com a mão. Deus toca você e cura você dessa enfermidade, dessa doença. Essa taxa de açúcar normaliza, a pressão normaliza, os hormônios são controlados agora. O estado emocional é outro a partir de hoje. A paz que excede todo entendimento se estabelece no teu sistema nervoso central e você se acalma. Todo padrão de comportamento que por causa da enfermidade, da doença, se limitou. Aí eu vivo uma limitação. Eu tenho uma deficiência. O Senhor toca em você agora. O nome dele é Jeová Rafá. É o Deus que sara. Deixa ele tocar você. Ele toca você e te cura agora. Esta é a oração da fé. Recebe cura, recebe vida neste exato momento e nunca mais você sofre com isso. Você vai ouvir o testemunho pela boca do médico. Ó, o parente, o familiar que estava internado, saiu, recebeu alta, não tem mais nada. Você vai ouvir da boca dos médicos, dos exames, ó, vai olhar os exames e dizer, acabou, sumiu, o que aconteceu? O que tu fez? Não era para ter acontecido isso, mas o que aconteceu? Sumiu. Recebe esse absurdo de Deus. É bênção para a tua vida. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Que unção, irmão. Que bênção. Fica firme na campanha. Fica firme no propósito. Que Deus, ele vai te honrar cada vez mais. Estamos nos primeiros passos dessa campanha. Tem muitos dias para a gente orar. E como eu disse aqui, vai assistindo também os cortes. Que Deus vai te abençoar poderosamente. Tá bom? Não se esquece de se inscrever no canal, caso não é inscrito. Marcar o joinha, gostei. E deixa os pedidos de oração aqui nos comentários, você que está na rede social. Continue nessa programação. Todos os dias nós estamos aqui transmitindo essas orações. Você que me ouve pela Rádio Cultura, você que me ouve aqui pela Rádio Nova Betel, em Aparecida de Goiânia, Deus vai te abençoar poderosamente, tá bom? No final agora, então, da programação do programa de hoje, eu quero colocar aqui no final uma vinheta que fala dos nossos endereços, principalmente você que está aqui em Aparecida de Goiânia, tá? Em breve nós estaremos abrindo novamente a nossa igreja em Goiânia. Devido à pandemia, a gente teve aí que abandonar os trabalhos lá no Jardim América, onde a gente estava com a igreja, alugado, né, irmãos? Despesa, aquela coisa e tal, a pandemia. Mas agora que, graças a Deus, está acabando quase tudo, né? Em nome de Jesus vai acabar tudo. A gente está fazendo programações para voltar para abrir a igreja em Goiânia. Mas por enquanto a gente está em Aparecida de Goiânia e você pode nos visitar e estar conosco. Os nossos cultos são domingo, 18h30, e na segunda-feira nós estamos fazendo discipulado às 19h30, que está uma benção, inclusive, viu? Estudos bacanas. E aí, conforme for o trabalho vai avançando, a gente vai crescendo também, tá bom? Que Deus abençoe você, um forte abraço e um beijo no seu coração. Até amanhã. Culto no Lar, Aparecida de Goiânia, Goiás, Rua Professor Pedro Silva, quadra 7, lote 15, setor Alvorada do Sul, todas as quintas-feiras, às 20 horas. Líder, pastora Rafaela. Culto no Lar, Aparecida de Goiânia, Goiás, Rua 10, quadra 108, lote 19, Jardim Tiradentes, todo sábado, às 19h30. Líder, Vera Lúcia. Culto no Lar, Ananindeua, Pará. Condomínio Super Life, Coqueiro. Todos os sábados, às 17h. Líder, Rodrigo e Ingrid.